Nothing you can sing that can't be sung. Nothing you can say, but you can learn how to play the game. It's easy. Nothing you can make that can't be made. No one you can save that can't be saved. Nothing you can do, but you can learn how to be you in time. Meu primeiro dia de aula na faculdade foi dia do meu aniversário, 23 de abril de 2003. Foi quando o Rick conta que entrei na sala atrasada. Eu normalmente chego atrasada quando estou nervosa com as coisas. Eu estava bem nervosa naquele dia. Primeiro dia de faculdade, a faculdade que eu não conhecia, era longe, não conhecia ninguém ali, meus amigos nem nada. Mas ele conta que eu entrei na sala, ele olhou pra mim, falou pros amigos dele: nossa, essa menina aí um dia vai ser minha. Eu nem vi, na verdade, que ele estava sentado lá atrás. E eu fui lá no meu cantinho, sentei ali, fiquei, assisti a aula, anotei todas as coisas e assim foi. Primeiro dia de aula, a gente se viu. A gente se viu não, eu vi, né? Ela não me viu. Ela me viu um ano e pouco depois. Parado na sala. Mas enfim, primeiro dia de aula, que é o aniversário dela, eu vi. E até brinquei com meus amigos lá, com o Fernando, amigo meu. Falei que ainda ia namorar com ela, brincando no primeiro dia. Acabou que um ano e meio depois, carnaval, eu criei coragem, ou ele criou coragem, fez eu mandar um bilhete pra ela. Mandei e a gente foi junto pro carnaval. Agora a gente lembra até hoje o que aconteceu. Ela bebeu um pouco demais. Enfim, deu tudo certo. Começamos a namorar no carnaval, em 2004. Bem, a primeira vez que a gente ficou foi no carnaval. E tudo começou, na verdade, com um bilhete que Rick me mandou na sala de aula. Ele escreveu um bilhete perguntando se eu queria carona. Ele já sabia que eu ia e perguntou: Olivia, você quer carona? Eu também moro em Boa Viagem, se você quiser ir comigo. E mandou o bilhete então na sala de aula e chegou até mim. Quando o bilhete chegou, eu abri, li, adorei, né? Carona em carnaval, maravilhoso, nem me pegar em casa, ótimo. Mas eu li: Rick, meu Deus, pedi ali pros meus amigos: gente, quem é Rick? Por favor, mostrem. Aí eles apontaram: oh, Rick é aquele ali de blusa azul. Eu: ah, tá, ótimo, fiz assim pra ele, vou com você. A gente acabou combinando então o lugar que ele ia me pegar e a gente foi pro carnaval. Lá, Rick acabou me dando umas bebidas a mais e no meio lá do bloco a gente ficou e estamos juntos até hoje. Bilhete, ia até o bloco da faculdade, na Olinda. E aí, no dia que divulgaram o bloco, esse meu amigo que eu tinha brincado no primeiro dia de aula falou pra eu mandar um bilhete pra gente junto. E aí eu falei pra ele que não ia mandar, porque eu tinha vergonha, lógico, sempre, que nem agora, assim. E ele falou: tá, se você não mandar, eu mando no seu lugar. Aí eu achei que eu mandando ia ficar melhor do que ele. Aí acabou que eu mandei, ela aceitou e a gente foi junto. E de lá até hoje. Bem, a aula de filosofia foi nosso segundo período, então já era final do primeiro ano já da faculdade.
E eu, uma menina certinha, assistia todas as aulas, ficava lá na frente, anotava tudo. E Rick, então, veio, sentou do meu lado um dia antes da prova e falou: nossa, eu queria te... meu nome é Rick, né? Eu queria te pedir uma ajuda, porque a gente vai ter a prova de filosofia e eu não tô entendendo nada desse assunto. Você podia me explicar? Aí eu, claro, né? Explico, vamos lá. Então, o assunto é esse, essa teoria de tal cara é assim. Expliquei pra ele como é que as coisas eram bem direitinho. Naquela época eu dava aula de inglês, então eu tinha toda a didática disso. E fui explicando bem direitinho, fazendo ele anotar as coisas. Jurei que ele tinha entendido tudo, né? Anos depois, fiquei sabendo que ele não entendeu nada e acabou nem se dando muito bem naquela prova. Na verdade, não foi bem assim não, ela exagera demais. Teve uma aula de filosofia que ela... Na verdade, eu fui falar com ela, tirar dúvida só de caô, que eu queria conhecer. Mas ela fala que me ensinou um monte de coisa, não fala disso não. Começou rapidinho, ela não deu muita bola, não deu muita atenção. Deixou lá e acabou. Mas era a intenção, era conhecer ela. Mas ela não me deu muita bola. O pedido em namoro foi de uma maneira nada convencional. A gente foi para um barzinho e a gente já tava ficando uma semana e Rick não tinha pedido namoro ainda. Eu tava achando aquela história muito estranha. Nossa, mas ele gosta de mim, eu consigo ver isso nos olhos dele, a maneira que brilham. Ele percebe que eu gosto dele, mas ele não me pede namoro. Será que ele quer me enrolar? A gente ficou no barzinho junto, só nós dois, bastante tempo. E ele não tinha pedido namoro, eu já tava ficando bastante chateada com a história. Depois que a gente pediu a conta... E a gente já tava indo embora, eu virei pra Rick e falei: Rick, eu quero namorar com você, quer namorar comigo? Aí ele virou, claro, ficou super feliz, disse que sim, e a gente se beijou. Então, Rick, eu te pedi namoro, mas foi você que me pediu em casamento, então estamos quites. Não acho que eu saí perdendo nessa história, não. Lembro que antes de eu pedir, a gente marcou de sair, antes de eu pedir namoro, foi com um amigo meu, o Daniel, um dos padrinhos do casamento. Falar com ela e ver como é que tava lá, sentir, né? Com essa receptividade dela, se ela ia aceitar ou não. Ele comentou com ela, gostou da ideia e me avisou: ó, pode ir, tá tranquilo. Aí, beleza. Só chegou na hora, não tinha coragem, né? Tô passando, não pedia, achava que perdeu a paciência e decidiu pedir ela mesmo. E aí ela fala até hoje que ela pediu em namoro, mas é injusto. Eu fiz tudo, ela só pediu porque tava demorando demais, tava sem coragem. Bom, teve o episódio da rua, né? Deixa eu explicar um pouquinho como é que foi. Era aniversário dela, 2004. Comecei de namoro, depois de 3 meses de namoro, 4 meses de namoro, não lembro. E você, Roberta, me deu a ideia de pintar a rua. Disse que ela era um sonho dela, ela sempre pensou que alguém fizesse, mas que ninguém nunca tinha feito. Então eu juntei com os amigos meus, com o Filipão, o pessoal. Eles fez me escoltarem, né, na rua, à noite. E comprei a tinta e comecei a pintar. Pintei lá parabéns, nem lembro exatamente, acho que era parabéns, Olivia, te amo, e a data. Só que liguei pra ela, ainda bem que eu liguei na hora, pra ela acordar e olhar lá de cima, porque na mesma noite choveu horrores na noite, e quando chegou de manhã não dava pra ler mais nada. Então o meu trabalho foi em vão, mas ainda bem que eu liguei pra ela, ela viu na hora, porque senão não era pra entender nada, tudo borrado, e hoje não tem nem sinal mais, não tem mais nada. Eu sempre achei lindo aquelas declarações breguíssimas na rua, quando o namorado ou a namorada pega a tinta, escreve na rua: te amo, você é o amor da minha vida, e essas coisas. E sempre tive um sonho de que o namorado meu fizesse isso pra mim. Um dia, tava dormindo, Henrique me ligou, de madrugada, e falou: Olivia, acorda. Eu: ai meu Deus do céu, o que você quer? Ele: acorda que eu quero que você vá até a varanda. Demorou até eu entender que era sério, que eu tinha mesmo que levantar e ir até a varanda. Quando eu cheguei lá, olhei pra baixo, aí tinha uma declaração lindíssima na frente da minha casa, né, na rua, escrito em uma tinta vermelha. Na hora eu achei lindo, eu agradeci tudo, mas eu realmente estava com muito sono. Acabei nem descendo, o Rico depois foi pra casa e eu pensei: no dia seguinte eu vou tirar foto, vou fazer tudo. Quando eu acordei no dia seguinte... Estava chovendo muito, a declaração já não existia mais e na frente da rua parecia que tinha lama, que estava tinta vermelha misturada com água. Mas a gente acabou tendo algumas fotos disso, que Rick tirou com os amigos dele quando eles foram fazer. Mas foto de feito mesmo, bonitinho lá de cima, como eu queria, né? Nem tenho.